Da loteria de ontem acabou na casa dos 30 corpos. 10 direto de Haywood, graças às guerras de gangue. Um policial morto, então eu acho que vocês tomaram na tarraqueta, porque a polícia de Night City não vai deixar essa passar. Outro apagão em Santo Domingo. Os trilha redes voltam a desestabilizar a rede elétrica. Já em Westbrook, o Trauma Team está recolhendo do asfalto o resto das vítimas de um ataque psico-cibernético. E em Pacífica... Pacífica continua sendo Pacífica. Esse foi o seu mano, Stan. Junte-se a mim para mais um dia na Cidade dos Sonhos. Tô sim. Fala. Tudo bem? Tá. Eu só precisava de uma pausa. Parece que tu botou pra fora até as tripas. É, eu vomitei. É só estresse. Ah, esse trabalho vai te matar. Não se preocupa. Ainda não morri. Exatamente. Ainda. Enfim. O que é que ele tá pegando? Algum problema? Quebra de sigilo. Meu chefe ligou e me trouxe pra cá pra gente resolver. Todo mundo da matriz de Night City tá tenso. Mas não vai dar merda pra tu, vai? Porque tu quer resolver a cagada dos outros. Jack, na contra-inteligência da Arasaka, a gente tá sempre na merda. Escuta, tenho que ir. O dever me chama. Boa suerte. Tá tudo bem?
1919 foi um ano de grandes mudanças na nossa história. Mas como fortaleceu para os Estados Unidos o fim da Primeira Guerra Mundial. E o nascimento do sabor... Caramba, filho. Era pra você ter aparecido alguma hora. O sabor se envolveu bastante na empresa que seu pai... Me atrasei, mas já tô chegando aí. Ainda jovem, ele... Caralho, de Frankfurt. Aquela puta da Bernard vai jogar a culpa na gente. Vou desligar. Eu tô na minha sala. E não enrola. Saburo Arasaka se alistou como piloto na Nippon Kaiku, a marinha imperial japonesa. Aos 23 anos, ele já havia conquistado o posto de tenente. Com 20 vitórias aéreas. A Militech pegou 3 dos nossos. Agora vamos evacuar o resto das unidades. O senhor Jenks perguntou de você. Ele está lá no escritório. Faremos uma declaração à imprensa quando o resto estiver seguro. E aí, Vê? Já faz uma data. Sou eu, Frank. Da Cascata de Gelo, Costa Leste, lembra? Não sabia que tu tava aqui em Night City. Como é que você tá? É, sabe como é, né? Semana passada eu tava na Cidade do Cabo. Soube que tu tá na contra-inteligência. Depois de Frankfurt, você deve ter um problemão pra resolver agora. O Jenkins tá te liderando, né? Ele é aquilo que dizem mesmo? E o que que falam do Jenkins? Que ele é eficaz, quase um psicopata. Na real, ele até enlouqueceu nos últimos tempos. Ele tá numa sinuca de bico. A Bernat devia apoiar a promoção dele quando os japoneses chegassem. Mas acabou passando a perna nele. E você? Tá trabalhando pra quem? A Bernat. Ela é muito boa. Bolou todo o plano da Cidade do Cabo sozinha. A Bernat. A puta que fudeu com a promoção de diretor de operações do meu chefe. Sabe como é? Essas coisas acontecem. É, rolam mesmo. Me fala da operação na Cidade do Cabo. Operação Carga. Sabe qual é? Armar conflitos na África? Não sabia que tinha sido você. É, fui eu. A gente largou vários caixotes com fuzis no mar. Tiveram que tirar tudo com um barco de pesca emprestado. Aquele circo de sempre, mas é assim que se vence a guerra. Escuta, foi mal. Eu tô com um pouco de pressa. A gente se fala depois, tá bom? Tá, tranquilo. É bom te ver de novo. Protocolo emergencial ativo. Segurança do sistema confirmada. Mas é ela, a moça do Jenkins. Eu não trabalharia com Jenkins. Entre e permaneça na antecâmara. Autorização de visitante concedida. Tá na linha? Pode sentar, Vê. Já falo contigo. Preciso resolver a votação antes que a gente perca as bases do Mar de Nuvens. Eles já vão começar. Qual é a situação? Como a gente esperava. Você sabe o que fazer. Pode começar. Diretora Bernard. Assisti a votação. Que porra foi aquela? Uma limpeza. Depois da bomba que Frankfurt jogou na gente. Do jeito que acertamos, eu descartei o problema. Eu te falei pra resolver o problema, não massacrar o Conselho Espacial Europeu. Sabe quanto vai custar pra cobrir isso? A gente ia perder a licença. Agora ganhamos uma semana. É uma vitória. Sempre o caminho sem resistência, nem sutileza. É bem a sua cara mesmo. Esse assunto aí não terminou. Odeio aquela puta. Eu sempre odiei. Sempre significa quanto tempo? Antes de Night City, trabalhamos numa missão em Osaka. 2 anos de subterfúgio. Ela passou esse tempo armando pra mim. Só quando virou diretora de operações que ela colocou no meu rabo. Agora tá apontando uma arma pra mim pra garantir que eu não faça nada. Mas não vai apertar o gatilho porque precisa de mim. Eu tenho que fazer o que ela não tem coragem de fazer, aquela puta.
Dividir e conquistar. Estratégia eficaz. Eficaz. O que você faria no meu lugar? Sinceramente? Por favor. Não tem muito o que fazer. A diretoria de Night City tá do lado dela. Se ela quiser você fora, bom, você sabe o que acontece. Sei. Acho que nesse caso é olho por olho. Toma isso. Um caco de dados? Uma prova de confiança. Pode pegar, relaxa. Foi o que consegui coletar nas últimas semanas. Biometria, cartão do Trauma Team, nome de pessoas próximas, motorista, chefe de segurança, amantes, amantes do marido, tudo. Usa isso e joga a Bernardes para escanteio de vez. Você mesma disse, não tenho muito o que fazer. E se eu só recusar? Não faz pergunta idiota. Não é um pedido, Vê. Dá pra ver que a gente se entende. Tome isso aqui. Use só esse dinheiro. Encontre a pessoa certa pro trampo. Sem ligação corporativa. E pra missão principal, chama alguém que você conhece bem. Entendeu? É, acho que entendi. Ótimo. Nesse caso, espero o seu relatório. Que a sorte esteja ao seu lado. Meu VA está esperando lá fora. Pode usar à vontade. E não me decepciona. Jenks, contra a inteligência de Night City. Preciso de uma análise do procedimento jurídico das licenças da base lunar. Isso. Isso, o Martin Lucas. Trouxe os relatórios que pediu pra... Era pra você ter entregado isso ontem. É, eu sei, mas eu só consegui agora. Manda pra minha caixa de entrada e depois vamos ter uma conversinha. Vê, tá viva? Como tá no ninho de cobras? Preciso da sua ajuda, Jack. Tem um trampo. Ah, sempre trampo contigo, chica. Tá com algum problema? Ainda não. Só preciso de alguém de confiança. Para mim, isso parece um sim. Me encontra no bar da Lizzie. Chego lá em uma hora. Preciso da sua aprovação. É possível que um contato nosso tenha sido exposto. Frankfurt de novo? Não, outro problema. Local. Me conta, bem resumido. Nosso agente na biotécnica suspeita que foi descoberto. Deram acesso à segurança vermelha deles. Coisa lá de cima. Ele está procurando alguma sujeira, mas está devagar. Tá, e aí? Eles estão limpos. Tipo, faxina total. Não tem nenhuma migalha. Suspeitamos que descobriram ele e estão passando dados falsos. A gente dá o sinal de retorno ou deixa ele procurando? Riscos projetados? Ameaça de vida limitada. Não é o estilo da biotécnica. É possível que subornem para evitar falsas acusações da mídia. O cara tem filhos. Ele cederia.
Tire ele de lá, mas com calma, sem chamar muita atenção, senão vão encontrar ele. O Jenkins vai enlouquecer. Eu cuido do Jenkins. Entendido. Por favor, insira o seu destino. Destino, Bar da Lizzie. Entendido. A caminho. O Conselho Espacial Europeu foi abalada após uma falha nos sistemas de estabilização neural. 5 membros do Conselho Espacial Europeu morreram. 3 estão em estado crítico. As autoridades ainda estão investigando a causa por trás deste acidente chocante. Os membros do Conselho estavam todos com dispositivos da biotécnica. Os representantes da corporação até agora se recusaram a comentar o ocorrido. Enviamos um jornalista ao local. Atualizaremos as informações à medida que elas forem recebidas. Fique no N54 News para as últimas notícias. Alô? A gente não deveria conversar até o fim da semana. A Quantified Satura recebeu uma notificação de leitura biométrica perturbadora. Achei melhor ligar. Tá tudo em ordem? É só um incômodo temporário, nada demais. Não precisa se preocupar. Só não esqueça da nossa última sessão. Os exercícios de relaxamento neuromotor, 3 meditações ao dia, isso vai melhorar o seu espírito. Pode apostar. Tá, relaxa. A gente se fala depois. Atribuída foi detectada no destino. Encontro os lugares mais próximos do bar. Protocolo é o caralho. Iniciando pouso com base nos novos parâmetros. Qual o seu problema, ô imbecil? Tá com cara de aeroporto? Podia ter esmagado a gente, porra! A minha nossa! Ah, calma! A gente não tá querendo treta com ninguém! Que tá acontecendo? Parece que deu encrenca. Nada demais, só tô aqui a negócios. Bom saber. Bem-vinda ao bar da Lizzie.
É sempre bom te ver, Chicago. Agora senta aí e me conta o que te aflige tanto. Muito bom te ver também, Jack. Como é que tu tá? Tá rolando umas faíscas entre os Valentinos e a Maelstrom. Tu pode levar uns dedinhos, contanto que não leve plomo. Sabe como é? Não dá pra reclamar. Mas nós estamos aqui pra falar das minhas merdas. Vamos falar sobre o seu problema. Jack, antes de começar, isso fica entre nós. Claro, Chica. É sério. Esse lance pode fuder comigo. E comigo? Tu sabe com quem tá falando, né? Com um cara que já fez isso antes. Lembra do que aconteceu no México, lá na fronteira? Se eu der um pio... Eu sei, tu tirou o meu da reta. Se tivessem descoberto sobre os cartéis... Mas não falei nada, nem vou falar nisto. Por isso que tu veio falar com o Sr. Jack. Toma aí o caco de dados. O que você acha? Não vai ser barato. E vai ter que ser feito na surdina, sem rastro, suedinho vivo. Tô com a grana. Vamos precisar de uma equipe. Um técnico, talvez dois. Um trilha com cérebro banhado a ouro e... um motorista do caralho. Sem falar no Freela. É isso que falta. É isso que tu quer de mim? Que eu pipoque essa chica aí? Situação delicada, eu sei. Por isso que eu preciso de alguém de confiança. Não tem essa de situação delicada, hermanita. É assassinato. Simples. Tu sabe como a Arasaka funciona. Ou, sei lá, talvez não. Não é um pedido profissional que eu possa recusar. Mas eu posso. E vou. Tu também deveria. Que tal enchermos a cara e falar da vida? Gracias, mamita. Doce dupla de tequila com romã e limão. Nada melhor para acalmar os nervios. Você sabe que eu não bebo. Nunca burla as regras, hein? Te entendo. O trampo e todo o lance corpo da chingada, sabe o quê? Pacto com o diabo. Sempre te falei isso. Vendeu tua alma pros putos de Arasaka. Hoje eles te mandam passar ferro num cara. Amanhã, mandam alguém passar o ferro em tu. É assim que funciona, Jack. Se quiser chegar no topo, tem que arriscar no jogo. Mas tu não tá no topo. Esse é o sabor Arasaka. Tu é só a pendeja que mantém ele lá. Trabalhe para si. Viva para si. Assim que funciona. Um dia, quem sabe. Mas, por enquanto, tô na rédea curta. Tu sempre tá na rédea curta. Sempre. Ei, se perderam? O que quer? Vê, não é? O Jenkins mandou vocês? Não sei quem são. Não conhece, mas te conhecemos muito bem. O Jenkins atribuiu uma tarefa a você. Compartilhe todos os detalhes conosco. Não, não acho que vai rolar. Isso é entre mim e o Jenkins. Caralho! Como que você tá? Mergulho sinistro, né? O seu acesso à rede da empresa foi revogado. Em 2 minutos, a cibernética corporativa em sua posse deixará de funcionar. Passe os dados que você recebeu do Jenkins. Isso vai concluir o processo de encerramento. Como descobriram essa porra? Não é da sua conta. Os dados, agora! As informações estão no caco. Acabamos? Com as formalidades, sim. Mas acho que a Abernathy daria uma gorjetinha a mais pra gente se livrar do lixo que você é. Levanta, tu vem com a gente. Vamos! Ei, se mexe! Pode parar.
esqueceram que estou bem longe de casa. Acho que esse barulho não faz teste. Então relaxa, beleza? Tu tá me ameaçando? Se vocês atirarem, vamos metralhar também. Hein? Se não se cuidarem, alguém só vai sair daqui no saco. A gente já conseguiu o que queria. Já serve. Essa foi por pouco. Hijos de puta. Bé, tu tá bem? Como se sente? Uma merda. Minha garganta tá seca. Eu não tô respirando. Igual quando me primito, tava largando as drogas. Muito calafrio, mãos trêmulas, suor frio e ânsia de vômito. Bem por aí mesmo. Ei! Quer que te leve para um mecânico? Não sei, será que o trauma team tá vindo? O plano do trauma já era, Jack. Assim como os controles bioquímicos, o AP da empresa, tomaram a minha conta bancária. Nem congelaram. Caralho, esses putos são rápidos. Tá se sentindo bem mesmo? Tipo... Me dá um minuto pra reunir as forças. É. É isso aí, Jack. Acabei de perder o controle de tudo. Tudo mesmo. Tu consegue se virar? Tu não quis dizer não pra eles? Então eles disseram primeiro. No fim vai ser melhor. Tu vai ver. Além do mais, nem tudo está perdido. Não, Jack. Eu perdi tudo. Acesso aos sistemas, meu AP, o carro, contatos, a porra da minha credibilidade. Pelo menos tu tem os dedinhos para aquele trampo. Deve ser uma puta de uma bolada. Suficiente para começar do zero. Isso, chica. Não desiste, não. Ei, tá me ouvindo? Parece muito bem. Ei, ei! Então, irmã, sua vida nova começa agora.